Ele ou ela vai pensar em você no dia de hoje? Pensa nessa pessoa. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você no dia de hoje. Opção 1 é o cristal rosa, opção 2 é o cristal dourado, pessoal. Para você que escolheu o cristal rosa, vamos descobrir se essa pessoa vai pensar em você no dia de hoje? Bom, essa pessoa vai pensar em você com amor, com vontade de te procurar e para te oferecer algum tipo de estabilidade, algum tipo de segurança. É uma pessoa que pensa em você hoje de uma forma diferente, pensa em você com bastante carinho, tá? Opção 2, o cristal dourado. Se essa pessoa vai pensar em você no dia de hoje, esse homem, essa pessoa, essa mulher vai pensar em você com ciúmes, vai pensar em você como energia de algo oculto. O que seria isso? Se a pessoa quer fazer algo com você ou quer te revelar alguma coisa que você não sabe, está pensando em fazer isso. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.